sabemos a verdadeira participação africana na colonização brasileira é graças à oralidade e às histórias contadas por negros e negras mais velhas aos mais jovens. E a eles, aos mestres e mestras griots, que dedicamos o Nação de hoje. Fui procurar minha gravata, eu vesti meu terno branco. Fui procurar minha gravata, ao abrir uma gaveta, senhora dona, eu nunca vi tanta barata. Eu nunca vi tanta barata. Eu nunca vi tanta barata, senhora dona. Pega o que me mata. Eu nunca vi tanta barata. Eu nunca vi tanta barata, senhora dona. Pega o que me mata. Professora Franklina, começa nos contando o que é um griô. E são aquelas pessoas assim, que possuem um grande valor, são pessoas mais idosas, que eles fazem o resgate e a transmissão da cultura, da história. São os que contam a história da cultura afro-brasileira. Porque a nossa cultura, ela é um sentido muito dos valores civilizatórios, é do sentido da tradição oral. Porque nós sabemos que pela nossa história, pela nossa vivência e por tudo da cultura afro, nós não temos registros escritos. Então nós temos assim, uma grande, uma valorosa história, uma valorosa situação do cotidiano, que os griots são pessoas, como se diz, mais idosas, não é? Que então transmitem aos jovens a preservação dessa cultura, as novas gerações, os nossos valores, não é? Tudo aquilo transmitido. Mestre griot é um conceito que a gente vem perseguindo, né, no que diz respeito à sua intervenção na comunidade, né, que é um pouco isso que está acontecendo aqui, né, hoje e agora, que é trazer então a troca, né, dos saberes e fazeres, né, que é um conceito estabelecido assim, pela nossa ancestralidade. Né? Então é um pouco isso, né? Resumindo, né, o que é a figura do mestre griot, é essa figura, né, que consegue sentar e fazer as trocas que ele traz, né, do seu conhecimento, da sua caminhada, né, num processo natural das suas vivências naquela comunidade. Como identificar essa pessoa dentro de uma comunidade? Geralmente, quem é esse griot dentro das comunidades? Pois é, dentro do conceito, inclusive, do Ministério da Cultura, né, isso é colocado, né, muito do olhar da comunidade. Né? Portanto, quem identifica esse mestre e quem faz, né, vamos dizer assim, ser um mestre ou não ser um mestre, é a própria comunidade. Né? Nenhum mestre se auto, né, coloca, né, como tal. É preciso que ele tenha esse enraizamento. E isso, obviamente, é um processo, né, que é do reconhecimento da comunidade. Eu não me considero um griot. Apesar das pessoas dizerem, ah, tu é um griot. Não considero, eu sou apenas alguém que tem o conhecimento e que tenta passar isso para mais pessoas possível. De onde vem esse conhecimento? Esse conhecimento é, bom, alguma coisa eu devo ter nascido com isso, né? Porque foi brotando assim, eu fui gostando de fazer essas coisas, então já tinha lá no DNA alguma coisa e aí... E outras coisas eu fui, no decorrer da minha vida mesmo, buscando com outras pessoas que passaram pela minha vida, outras que ainda estão. E essas pessoas eu estou sempre cultivando, né, o que eles me passam de conhecimentos, o que eles me passam de ensinamentos. E aí eu pego isso, coloco no meu dia a dia e vou construindo essa estrada. Assim. Quem é que tem uma identidade? Levanta a mão aí. E quem é que não tem identidade, levanta a mão. Vocês não têm identidade? Não. Igual a essa que não tem, né? Mas a gente tem uma outra identidade. Nós temos uma identidade que não está aqui, que não mostra a foto, que não tem um nome aqui escrito.
E essa identidade que a gente não tem na carteirinha, a gente tem na nossa cabeça, na nossa cultura, e a gente tem principalmente na nossa família, na nossa mãe, pai, avó e assim por diante. Então a identidade, ela é uma coisa construída, ela não é simplesmente uma carteirinha. Nós estamos aqui agora exercendo a nossa identidade. Cada espaço desses, que são as casas de matrizes africanas, onde se mantém o conhecimento, é uma universidade, onde várias faculdades são exercidas diariamente, tanto na área da culinária, na área da saúde, na área do vestuário, na área do instrumental, que são as construções, nossos instrumentos para tocar, né, para reverenciar os nossos ancestrais, e tantos outros segmentos, né? São conhecimentos que não se encontram em outros espaços. Infelizmente, não são observados pelos centros de cultura dos estados, dos municípios, principalmente o Ministério da Cultura, né? Desta forma como eu olho. Seria mais importante, né, que tivesse uma verba específica para cada uma dessas universidades, porque cada um desses zeladores, que são os reitores dessas universidades, que são as casas de matriz africana, eles deveriam receber uma bolsa auxiliar para que eles pudessem se manter mais tempo aqui e pesquisar muito mais, ajudar muito mais. Porque muitas pessoas que andam pelas ruas, elas procuram estas casas para buscar sustentabilidade em suas vidas, orientação, não somente espiritual, mas uma orientação geral da sua vida.